お前も知ってたんだよな、鶴野。こいつの正体。ただもんのわけねえと思ってた。こいつはあれだ。堂島の。もうええ。そこまでや、上流。それ以上やったら、この船出られんようになる。何ぼさっと突っ立ってんだ。親分の面倒を見てやれ。ダハ！ふざけんなよ、これ！お前、生きて帰れると思うとんのか？なんや？聞き捨てならんの。上流は渡瀬組の客人やで。それを俺の前で殺す言うんか。自分とこの親父やられて、引っ込んでられまへんわ。ああ、そしたら自分、西谷会長の言いつけに背くんか。はあ？さっき喧嘩の前に言われたやろが、お前ら全員手出すなってな。俺は間違いなく聞いたで。お前はどないや。そんなもん覚えとらんですわ。何威張っとるんやボケ。そんな鶏みたいな頭でよう俺に吠えたの。に鶏？そしたら何か。お前は会長の言いつけにも渡瀬組頭にも逆ろうて上流殺す言うんやな。他のもんもそうか。そうやったら言うてみ。やっぱりお前だけやないかい。お、ちょ、待ってくださいよ。ええやろ。うちを敵に回すんやったら覚悟せえよ。いずれ手打ちにするとしても、そん時はお前の首が最低条件や。それでもまだ俺に吠えるんやったら、大した度胸や。線香の一本でも上げて褒めたるわい。身の程わきまえろや。すまへん。すまんかったな。もう行ってえで、上流。西谷会長には俺からよう言うとく。上流、おかえり。なんや、大変そうやったな。みんなえらいこっちにらんできとんで。ああ、目合わせない方がいい。すぐに出してくれ。西谷が目覚ましたら面倒なことになる。あんた、どこ行っても楽しそうにやってるな。ほんま感心するわ。Nossa, que cara é essa? Moshi, moshi. Ore desu. Tsuruno desu. Ima yatto kocchi mo kyassuru dete kita toko de. Sou ka. Nishitani wa dou natta? Mei sagashita totan marude sakari na tsuita neko ya. Hatsuji o shikitte heta shitara俺もどうかされる思ったぐらいで、組の門に上流探して連れてこい言うてます。すぐ追っ手がかかります。西谷自身は出てこねえのか。横着しやがって。今の基人会は他に島を持たん新しい形の組です。あの人を船から降ろすにはどうしたらええもんか。ならちょっと思いついたことがある。蒼天堀で会えるか。それとできるだけ金をかき集めて持ってきてくれ。現金で。できるだけと言いますと？500億とは言わねえよ。お前が一人で持ち歩ける程度でいい。明日までにご用意します。どちらへお持ちすれば？そうだな、毘沙門橋でいい。説明はそこでする。わかりました。金ができ次第連絡します。ほな。
Tu não disse que vai avisar quando conseguir o dinheiro. Acho que vou ficar esperando na minha. Quem sabe eu não aceito trabalho da Akame. É o que vamos fazer. Negócio fedeu, não vou poder ir lá no... No que é agora, pô? Coliseu? Tem um segundo? Conveniente, tem. O que aconteceu? Ah. Velho Mizurogi, o armeiro, parece que um grupo veio e acabou com um ponto dele. Só não sei quem foi. Isso é bem mais do que um probleminha. Mizurogi, tá bem? Não tenho nenhum detalhe ainda. A senhora da tabacaria que acabou de me contar por cima. O velho não podia sair contando que o trabalho que ele faz. Então duvido que ele tenha chamado uma ambulância. Muito menos a polícia. Tem que eu te arranjar o médico clandestino, vou passar na loja de armas. Tudo bem se for na frente? Acho que a senhora da tabacaria tava sozinha lá, tendo um ataque de pânico. Ih, rapaz. Dá pra pegar outra parada aqui também? Dore ni suru? Não vai dar pra fazer. Acho que enquanto a gente não... Vem lá salvar o mano. Ó, bom, né? Poder pegar táxi de boa. E rapaz. Bom, parece que tá vivo ainda. Ah. Fiquei sabendo, ó. Respirou muito, parece que apagou. Pelo que conseguiu me dizer antes de desmaiar, parece que foi um grupo de 5 ou 6 caras. Eles foram entrando de repente. Drogkun disse que os miliantes o dominaram bem rápido, mas tá na cara que ele resistiu por um tempo. Coitado, o braço dele ficou todo arrebentado. Ele desmaiou logo antes de você chegar. Deve ter sido por causa da dor. Também foi chamar um médico. Pelo menos não parece que ele corre risco de vida. Você tem razão, mas infelizmente a loja está em um estado bem ruim. E levaram equipamento de qualidade bem alto. Então, os agressores já sabiam que tipo de loja era? Imagino que sim. Até os materiais que eu uso no meu cigarro especiais sumiram. Mas sem a minha receita, eles não devem conseguir fazer nada muito potente. E como for, os culpados devem ter informações privilegiadas sobre o submundo do Sontebori. Consegue pensar em algum suspeito? Infelizmente... Não, infelizmente. Mas não é qualquer um que conseguiria usar os dispositivos do Mizurogi-kun, né? Eu só ajudaria alguém que estivesse planejando competir no Coliseu. Sério? Essa é a pista bem importante. Faria sentido se os agressores fossem lutadores do cast. Ou isso, ou só uns bandidos querendo grana rápida, vendendo os equipamentos a preço absurdo para lutadores. Seja como for, acho que vou avistar os equipamentos roubados se eu passar tempo suficiente no coliseu. Pô, mas... Já não vai pegar ele, velho. Deixa o velho Mizurogi comigo. Vou levar ele já pro médico. Ainda bem, vocês são dois anjos. Quero te pedir um outro favor, Jorio. Dá pra você oferecer proteção aos membros da rede Akame?
Eles estão apanhando de uns caras que usam equipamentos do Mizorog e gritam: cadê a Akame? Nani. Mas ela só, é só encrenca, né? Essa mulher é encrenca. Só pode ser brincadeira. Então os culpados são inimigos seus? Não sei se posso ter feito. Não sei o que posso ter feito pra irritar essa gente. Aliás, se levar em conta tudo que eu já fiz pra ajudar seu Tembori, deviam estar fazendo feio pra me agradecer. Yeah. Acho melhor deixar o reconhecimento pra depois. Por hora, me diga onde atacar o seu pessoal que eu começo a procurar. Tá no luar! Tá, beleza, então. Parque Ashitaba. Pra lá que iremos, então. E pior que cancelou todas as outras missões, né? Resolver essa parada aí. Tipo de táxi. Depois de bater nesses caras aqui. Olha isso, cara. Isso aqui é muito tosco, tá? Que tiro foi esse? Missão tá aí, ó. Isso aqui é legal. いらっしゃいませ。Tá bom, né? Poder vir comprar essas paradas aqui sem se preocupar, velho. Com dinheiro. ありがとうございました。Vixe, um monte, hein, velho. Vários que já tinha, mas dá pra jogar agora Master System. Ai, ai, criou no mapa. Que boa. E aí, Luke King, welcome de volta. Esquece de clicar no link aí, ó. Da campanha, hein, gente. Do joguinho AD. GW2. O que tá acontecendo? Parece que o Sem-Teto desmaiou. Os caras que atacaram o Mizorog podem ter envolvido... Ter envolvimento nisso. A Mimir. Todo mundo fica olhando ali, né? Anu. Ele tá bem? O que aconteceu? Olha, não sei bem. Vi esse Sem-Teto caído no chão e tava pensando em chamar uma ambulância. Que não é onde o Namba morava? Não. Aqui é Osaka, né? Ele mora lá em Yokohama. Você sabe se ele pode ter sido atacado? Não sei mesmo, amigos. Ele já tava assim quando cheguei aqui. Tchau. Né? Tá tudo bem, tô bem, não tem nada errado comigo. Ué. Por que que eu acho que esse cara deve ser algum famoso? Tô bem, queria te perguntar uma coisa. Você é o Jorin? Você anda bem chegado com a Kame-chan, né?
Você pode dizer que sim. Você é amigo dela? Não sei se amiga é a palavra certa, mas eu tô te procurando. É um prazer enorme te encontrar cara a cara. Dizem que você é um lutador em tanto, não é? É, né? E não demorei nada pra ficar sabendo da sua fama. Já que você é o sacana que acabou com meus homens e arruinou a minha família. Oxi. E olha lá. Nani? O cara roubou os equipamentos lá e vai usar contra a gente isso aí. Tá controlando esses drones, então quer dizer que foi você que atacou a loja do Mizorogi. Isso mesmo, você tava falando com o ex-patriarca da família Kyokuso, da Aliança Homem. Yoroshiku. Tinha que ser o nome, né, velho? Kanji Aotsuki. Aotsuki. Você e aquela vagabunda da Akame. Não vou parar até esganar os dois com as minhas próprias mãos. Ô, louco. Ih, rapaz. Os caras, que é vingancinha, pô. Você e seu grupo estavam por trás daqueles roubos do serviço social, não é? Entendi. Não me surpreende que os chefes da Aliança Homem tenham arrancado sua familiazinha da organização. Eles devem ter se envergonhado muito de ter deixado um bando de covardes feito vocês trazer tamanha desgraça ao nome da Homem. Aposto como deve ter rompido relações sem a menor hesitação. E é, rapaz. Tem umas cartas na mão. Cartas bem interessantes. Oi. Na mão. Fala demais pra um marginal qualquer. Você se achava mesmo Yakuza, é? Invadiu uma loja e agrediu um idoso. Aonde já fez bem em te descartar. Então vamos lá. Não dá nem chance pra se Bimba. Caralho, velho, tem bastante, hein? Tem bastante aí o bagulho. Não, filho, cai não, pô. Ah! É, não vai o Deita Tigre nunca, velho. Isso aí. Aí deitou. Ó, tinha uma faquinha pra gente pegar ali. Oi. Ô, caralho. Você vai reembolsar o Mizorogi pelo dano que causou a loja dele. Depois, pra provar a sua sinceridade, você vai pagar uma soma generosa além daquilo que já deve. Não vai precipitando. Hoje eu só queria ver sua força. Eu tinha que conferir pessoalmente que tipo de homem você é. Vou acertar as contas pelo que fez comigo, nem que leve a vida toda. E a opa, da Akame não vai se safar também. Vocês vão ver quanto problema ainda posso causar. Cara chato então, né? Nani? Ih, rapaz. Caralho, cara é ninja, velho. Sumiu. Só que as atrapalharias já aprendeu a receita. Ó, pelo menos não parecia forte, né? Muito forte. Então tá todo mundo preocupado comigo. Desculpa por ter causado confusão.
Verdade que me pegaram de surpresa, mas se eu tivesse uma boa forma, em boa forma, podia ter segurado eles. Cavalo não é legal. Yeah. Aqueles bandidos da família que eu sou estavam mesmo, era atrás de mim e da caminho. Sou eu quem peço desculpas por ter te envolvido nisso. Eu estava tão dedicado ao trabalho com os novos equipamentos que nem olhava ao redor. Assim que pegaram desprevenido. E ainda por cima roubaram os equipamentos. Deviam prender esses caras. Ah. Por hora, deixa que eu pago pelos danos. Pode ficar à vontade para operar o seu negócio no meu escritório, enquanto arruma a loja. Aí é bom, né? Posso que o Jorio também vai comprar muita coisa sua para compensar o que aconteceu, não é mesmo? Ah, se ficar com aquelas tranqueiras dele lá, acho que não, né? Dona Gio! Se aprontarem alguma coisa com as minhas criações, minha reputação vai a merda. De algum jeito, queria que você recuperasse tudo. Xena. É, acho que vai ser uma missão secundária, né? Recuperar as paradas. É, vão ter que sair da toca uma hora, né? Já tem o outro clã lá, agora esse aí também, né? Ok. Eu te amo um tantão, ó. Caraca. Se vocês começarem a ficar de namorico, olha. Ih, a Camila vai ficar com ciúmes aí. Bom, chega de brincadeira. Jorio, vou ficar por aqui resolvendo as coisas. Se precisar de algo, é só falar. Ah, pô, bem melhor você ficar por aqui mesmo. Jorio! Hablas. Vou tentar falar baixo pro velho não ouvir, mas... Olha, ele quer fazer parecer que não foi nada, mas o Mizorogi se lascou todo no ataque. Eu só vou me sentir bem quando a gente acertar as contas com aqueles cretinos. Você entendeu o que eu quis dizer, né, Jorio? Ok. Batiri, tanomude! Fiz o que a Kame me pediu. Acho que é melhor parar por hoje. Jorio! Dore ni suru? Investimento não dá mais, por enquanto. Esse aqui das bolas, só que não fica no mapa, né? Então. Que pedido mais esquisito é esse? Alguém quer que eu pegue bolas? Tchau. Bolas douradas, meu amigo. São umas bolinhas de ouro muito valiosas. Não é nada disso que você está pensando. E se alguém da Shenzhen. E esse alguém da Shenzhen, olha, parece Shenlong, né? Está louco pra pôr as mãos nessas bolas. Diz que precisa de 7 pra coleção dele. Sete bolas, exatamente. Ele é um sujeito bem conhecido e endinheirado. E é um amante das bolas. Parece que ele realiza um desejo se você levar 7 dessas belezinhas pra ele. Eu acredito. O Shenzhen é muito foda. Ele até me ajudou num período difícil da minha vida. E beleza, como eu faço pra pegar... faço pra essas bolas serem minhas. Ele não sabe. Foi por isso que ele me procurou. Eu acredito que estejam em vários lugares de difícil acesso, em Sotenbori e no Castle. É um saco mesmo, eu sei, mas ele não tem pressa, então vai no seu tempo, quando estiver fazendo as suas coisas. Aproveite para procurar as bolas. Sore já, tanomu wa. Temos que pegar nas bolas. Ai, ai, quem traduziu isso, hein? Jōryū! Dore ni suru? Ai, ai. Confronto final com os Cavaleiros Brancos. Deixar isso aqui já no esquema. Guardaria dos Cavaleiros Brancos. Aqueles Cavaleiros Brancos que você derrotou, parece que eles se reagruparam e começaram a te procurar. Imagina que eles planejam te atacar com força máxima. Provavelmente na esperança de te esmagar como um inseto. Batiri, tanomu de. Jô!
どれにするん？Então, um milhão. Yuta Miyakawa. Acho que nós fazer o... aqui da investigação lá. Acho que dá pra deixar um junto, né? Vamos ver se aqui é o Destruidor Dourado. O que significa? Será que é o samurai lá? Resolveu voltar. Ah, né? Parece é o mesmo lance de antes. Ele tá andando por sua temor e atrás de gente. Mas isso não é tudo. Vi que ele ficou ainda mais forte desde a sua que você deu nele. Acho que ele ficou tão puto de ter perdido pra você que foi direto treinar feito. Eita. Então tá bom, é o samurai mesmo. Tá. Então, tá preparado pra ele, né? Isso aqui já dá pra gente deixar também, que vai encontrar por aí, né? Dore ni suru? Esse do fantasma. Na última vez, negócio de fantasma lá, a gente caiu quase que morreu como um serial killer. Vou falar do clã Goryu, né? É claro que sim. Você enfrentou um deles naquela última luta no Castle. É o segundo patriarca, Ryu de Goda. Ou um sósia dele, pelo menos. Ah, por que a pergunta? Parece que o Ryu de Goda, de verdade, era um Yakuza bem famoso e carismático de 10 anos atrás. Naquela época, ele tentou tomar conta de Kamurocho em Tóquio e acabou morrendo. Mas diversas pessoas acham que ele não morreu de verdade, mesmo todos esses anos depois. E andam rolando os boatos de que teve gente que avistou o próprio Ryu de Goda em Sotemori. É, será que não é o sósia, não? Um monte de baboseira, esse tipo de boato rola com qualquer celebridade morta. É, né? Que nem o Elvis, né? Michael Jackson. Olha, concordo com você, mas é como diz, né? Onde tem fumaça? Você acha que seus boatos são verdadeiros? É isso que eu quero que você descubra pra mim. Veja, se um cara com tanta influência quanto a dele realmente apareceu de novo, vai colocar em risco o equilíbrio de Sotemori. Sendo assim, acho que eu mesmo preciso tomar umas providências. Humani? Yeah. Ana? Eu reuni um punhado de relatos convincentes e testemunhas e quero que você investigue cada um. Tá bom. O cara que se deparou com um menino que tinha extorquido ele 30 anos atrás. E a mesma coisa aconteceu de novo. Nossa, esse aqui não era... Aquele era o molequinho lá que a gente conheceu, né? No zero, aí ele cresceu. Tchau. Lá perto do Takoyaki, né? Eu acho. Iraikucha. Esse sujeito disse que esses anos todos atrás ele foi extorquido por um menino ensino fundamental que tava de mochila. Cara, acho que eu lembro disso, que ficava extorquindo a galera lá, né? Ele e uns amiguinhos, disse que o menino era super alto, tipo 1,80m de altura. Caralho, esse moleque pelo visto era o Ryu de Goda. Olha só, desde criança ele já fazia os adultos passarem vergonha de tão grande que é. Ai, ai. Mas então, 30 anos depois, eles se acabaram se encontrando de novo e a história se repetiu. É 30 anos, certo? Bom. Ok. Foi com cicatriz na mão, descrição bate. Além disso, ele falou que o cara se anunciou como o Ryu de Goda. Pô, essa é o sósia mesmo, né? Curioso, né? A vítima disse que eles se depararam na rua Sotemori West. Tá. Jōryū! A bola dela eu acho que eu comprei, sim. Dore ni suru? Ah, não. Não peguei, não. Vou pegar aqui. Acho que eu comprei da... Lá do Ibis, acho. Turu, turu, turu. Piruriruriru. Tá, beleza. Deixa eu ver se ele pegou alguma coisa nova aqui. Eu que tá lá. Não é as mesmas bosta. O que ni... Bem que aquela joia do dragão ali até que parece bom. Mais ou menos. Será que dá pra gente ir atrás dessas paradas aí? Até dá. Ó, dá pra ver o pedido de investigação ali. Tem um serviço e tanto amanhã, então é melhor descansar por hoje. Acho que eu vou fazer essa parte descansar aqui. Aí, tipo, conforme a gente vai andando pra cidade, vai fazendo as paradas junto.
deixar no esquema. Jōryū, ohayō-san. Ana, machi deru n yattara kiitsuke ya. Kijinkai ga mechcha anta no koto sagashiteru de. Erai kenmaku ya. É, sou daro na. Anta tte amma medattara akan no to chigau ke. Suki de kou natta wake ja nei. Daga ma, sukoshi no aida osawagase suru. Ha? Doi koto? Ninmu jō 必要なことをするってことだ。 やっぱりようわからん。 Turan disse que avisa quando conseguir o dinheiro. Acho que vou ficar esperando a minha. Ok. Opa, e aí, uau? Bom dia, boa tarde, boa noite. Acho que eu preferia ficar de noite mesmo, né? Bem mais legal. Ó. Ih. Já tá pronto, né? Tsuruno desu. Kiryu-san, kane ga yōi dekimashita. Kore kara Bishōmon bashi made omochi shimasu. Ah, ore mo sugu ni mukau. Omachi shitorimasu. O confronto final tá lá em cima. Ainda não fui no rapper, né? Beleza, Wesley. Agora qual Yakuza que eu mais gostei? Like a Dragon, né? Ou 7. Vai ficar dependendo, né, vagabundo? Pra tirar a defesa lá com o hit, falta muito ainda. Você sabe o barco turístico que anda pelo rio Sotembori? O negócio é que posso ter enxergado errado, mas eu juro que eu vi um cara nesse barco que me deixou queixo caído. Puxa. Tá, você poderia dar uma conferida pra mim? Eu não tenho conseguido dormir, então pode ser que eu tenha alucinado. Se ele estiver mesmo lá, poderia tirar uma foto? De foto também, né? Ó, se eu lembrar, né? O carro preto era aqui, ó. Ó, quem tá aqui. Rapaz, rapaz, oh, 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 oh. Ué? Põe tranquilo, mano. Põe tranquilo. Caralho, altos cortes, velho.
Alguém disse que ele vai voltar, né? Ai, ai. Finalmente cumpri os requisitos do rank platina. Tenho que avisar. Eita, nós. É sim. Boa, mas nós queremos lembrar depois aí, de parar um pouquinho o jogo. Senão eu vou esquecer. Poxa, dá pra entrar aqui, velho. Já tem aqui. Cara pra Autorama, é? Ah, é verdade. Eu ia na estação. Eu vi um carrinho pequeno preto ali. Ia esquecer de novo, já ia embora. Alguém disse que vai ter alguma coisa aqui depois. Que é isso aqui? Porra, velho. Tema torcega. Ah, isso aqui mesmo. Garoto tá escondido aqui nesse estacionamento? Não, aqui dentro do estacionamento? Nossa, nem lembrava do garoto. Ah, do lado de fora. Aqui, aqui, né? Tá passando fome até aqui agora, né? Até agora aqui, mano. Ai, ai. Se vocês não falam dele agora aqui, ia ficar mais até o final do jogo. Tá mantendo a galera presa, né? Ah, é. Eu não lembro qual ia acusar que a gente jogou, mas teve missão nessa parte aqui, né? Eu achei que ia ter alguém aqui em cima com o bagulho. Hagika. Pegamos a chave. Perto do prédio tem coisa? Acho que era esse mano que eu tava querendo procurar, na verdade. O que é? Eu fui no jardim hoje de manhã e vi que todas as minhas galinhas fugiram. Elas devem estar perto do prédio, mas estou sem forças para continuar procurando. Nossa, será que a gente acha o Velberan? Cocó. Ai, ai, ai. Pô, ele falou galinhas, então acho que é mais de uma, né? Esses joguinhos que eu não faço ideia como joga. Acho que dá pra aprender, né? Jogando, mas, né? Uma preguiça. Cara, é mais de uma mesmo. Será que tá em cima, velho? Caralho, velho. Se tiver em cima vai ser foda. Acabei de subir toda essa bosta aqui, mano. Ih. Aí é foda. Aí é foda. これは
São quantas? Não sei se falou ali, velho. Não falou, né? Ih, rapaz. Acho que é pelo prédio inteiro, hein? Fica até lá em cima, velho. Sabia, velho. Ai, ah, é, trouxe suas galinhas de volta. Obrigado. Galinhas angelicais cacarejadoras. Eram quatro mesmo. Level 20. Esse aqui é alguém provavelmente querendo jogar bilhar, né? Me mostra como jogar sinuca igual a você. É só jogar uma partidinha e acabou? Posso fazer aquele lá de jogar sozinho? Acho que já era, né? Olha lá, jogar solo. Ah, o de uma tacada só? Ih, rapaz. Tá, beleza. Faço nem ideia como que é esse desafio, mas vamos ver agora. Vou usar o mouse. O mouse é muito melhor, cara. Ai, tem que dar umas tacadas específicas aqui. Nossa. Aí tem que virar o Kiryu de mal mesmo. Putz, cara. Pera. Só derrubar a bola vermelha ali? Parece que não prestei muita atenção. Ai, ai, fudeu, gente. Tá, é, não parece tão difícil, não. Bater aqui, acho que bate na bola 8 lá, né? Nossa, muito forte. Bom, não serve outro buraco, não? Tem que bater devagar, velho. Ai, droga. Nossa, isso aqui é foda, hein? Aqui, acho que eu me fudi, na verdade, viu? Caralho, velho. Será que tem que fazer alguma coisa assim, ó? Talvez. Acho que assim vai ser mais fácil, viu? Putz, é. Acho que assim é mais fácil. Assim é mais fácil. Jogo muito. Yush! Será que tem que fazer as três fases? Aí é foda, hein? É. Tá. Ali não tem nem como eu tentar direto, né, velho? Fácil. Mas, tipo assim, as jogadas restantes são as mesmas da primeira, né, cara? Então tem que pôr. Eu gastei muito lá na primeira, né, velho?
Já melhor ter resetado logo na primeira, né? Oxi. Tem até a rampinha, pô. Não tinha que fazer isso no taco, não? Yush! Nossa, mó legal esse desafio, né, velho? Legal. Gostei, cara. Gostei. Na mirão. Aí, ainda upamos. Pô, achei legal isso aí de uma atacada só, hein, cara. Ah, não, tá bom. Isso aí não precisa ver os outros. Nossa, mas deve ser legal, cara. Vocês, ó. Mas não é uma parada pra ficar fazendo nenhum. Cara, aquela chave lá tá. Será, hein? Em cima, embaixo? Dentro do bagulho? Não, não tá aqui dentro, não. Sim, é, tem esses pedidos aí, tem a ver com os minigames. Teve um que pediu lá pra pegar bichinho, outro pra jogar dardo, outro pra jogar sinuca. Caralho, onde tá essa chave, velho? Era pra aparecer já aqui no mapa, né, se tivesse nesse andar. Jogar esse coi-coi, não entendi nada, mas ganhei. É, o importante é isso, né? Que é complicado mesmo. Essas paradas aí. Porra, onde que tá? Eita, tem gente aqui agora. Onde que tá aquela outra chave? Os dardos dá pra eu desafiar a Akame, velho. Esqueci de fazer isso. É pra fazer em vídeo. Agora falando de novo nos dardos aí. Mas talvez em tipo... Sem ser gravando, só em live, eu tente fazer os minigames aí. Esses de joguinhos esquisitos. Tem que lembrar, eu não lembro... Era do Shiny que a mulher pediu? Não, né? Era do... Eu vou tirar desse aqui. Era um outro clube, né? Pediram uma foto, cara. Nem copo. Do For Shine. Ah, esse aqui é Sunshine. Quase, né? Já que, é, que poderia ser ler como Sun 3, ó. Ai, como isso é tosco, meu pai. Olha isso, ó. É bem eficiente, tá? Pelo amor de Deus, velho. É na frente da Akame? Os turbos pra fugir. Pior que eu não fui virar uma briguinha, não. Acho legalzinho até. Mas se tiver com pressa, talvez. Rapaz, onde que eu me enfiei, mano? Ah, nossa! Não dá pra saber onde que é a entrada direito. É em cima, né? Aquele bar do karaokê, né? Ô, oh, caralho. Hã? É o que você tá falando, JG? Pode chegar com tudo perto do negócio, né?
queria muito ver alguém fazendo 90 pontos ou mais, cantando Bakamitai. Ih, cara, aí pedir pra fazer ponto é foda, né? Mas vamos lá, né, gente? Já que estão... Vamos pagar, né? Ô, caralho. Ah, não, mas tá de boa, Forshine, gente. Ah, pô, dá pra cantar com a caneta ali, ela fica ajudando a gente, né? Tá de boa, não é como se tivesse pressa pra ir lá, não. Tá tranks. Vocês falaram agora, tá ligado? Já vou esquecer. Uma hora vou lembrar. Eu acho. Vambora! E aí, Kaique? Chegou bem na hora, música pra você, hein, Kaique? Tirar 90 ou mais, né? Eu já tirei essa nota nessa música? Esse aí, tá? Baka mitai kodomo nano ne yume wo ootte kizutsuite sasaru wa uso ela fica ali ó no cantinho heta na kuse ni waraenai ah droga perdi um bônus I love you mo ろくに言わない口下手でほんまに不器用なのになのにどうしてさよならは言えたのダメだねダメよダメなのよ Sim. Contra ele, velho. Ah, não. Fiquei olhando a foto. Meu Deus. 87, né? Eu não sei quanto que eu tirei na verdade. Mas eu acho que não deu bom, não. Pô, acho que perdi os combos ali de besta, velho. Queria não prestar atenção na fotinha. 84. Ai, ai. Mais uma vez do samurai, velho, que é da hora essa música. Ai, ai, ai. Tem nada a ver com a imagem, não. Esse aqui é o melhor karaokê, né, velho? Não é tipo duas músicas paga, duas músicas paga. Eita! Essa é boa, Kaique? Por quê? A batida? Ô, caralho! Acho que vou perder a imagem mesmo. Ih! Meu Deus! A parte é foda. Errei a entrada, né? É. Ah, tá. Se referindo à música. A cara do Kirill ali é foda. Ai, ai. Nossa, vocês pedirem 90 a mais nessa música já era, né? Pode deixar quieto, já que eu não vou completar, não. Bom, é isso aí, gente.
Sempre me amarra em cantar. Pode me chamar de novo, viu? Cadê? Ó? Deixa eu mostrar um negócio aqui rapidão. Tem que pagar. Ah. Deixa eu ver, ó. Como tá sozinho. Nossa, a cantora em si é mó. Eu achei mó ruim. A caminha é muito mais. Olha lá, parece um aleatório aí. Não sei quem é, velho. Quem que é ela? Vocês sabem? Não dá pra cantar assim a Butterfly, tá ligado? Vi na segunda vez, até que não é tão ruim. É ruim, mas sei lá. Oxi. Aparece um pouquinho o Hatsune Miku, né? Ó, usaram o Hatsune Miku. Galera falando de IA hoje, já tinha Hatsune Miku mó tempo, né? Tá cheio de efeito mesmo. É, a guitarra dessa música é muito da hora, né? Só que não tem a imagenzinha lá, né? Caralho, quando falaram o L6 não erra uma, eu quase errei, velho. Mas já errei já. Ai, ai. Mas e aí, qual vocês preferem? A aleatória ou a Akame? Cadê, ó? Da Akame aqui, ó. Só pra vocês terem uma ideia. Nossa, que diferença, mano. É absurdo, né? Caraca, é muito melhor, né? Mas Akame ou Eri-chan? Do Like a Dragon. E aí? Nossa, tão bom que mutaram o Kiryu nessa parte, né? Então, a Akame na vida real é cantora mesmo? Eu não sei, acho que eu tinha visto. Alguém falou. Acho que é atriz cantora. Depois de terminar o guide, a gente podia ver todos os karaokês de todos os jogos, né? Tirando o Judgment e o Ishin. Pra ver qual é melhor. Ela é idol? Cara, a caminha ainda, mas entre Kiryu e It, eu prefiro It. Cara, eu preferia que não tivesse a parte masculina nessa música. Tá ligado? É muito ruim. Ai, mano, nem vou tentar o 90 agora não, gente. Pelo amor de Deus. Mas uma coisa é certa, cara. Machine Gun é com a Dat, né não? Ô, caralho. Quer que eu provoque os caras aqui, mas tô ganhando. Eita, cara, que provoca lá. Cara puta. Nossa, tem que segurar bem o controle. É que da hora, mano. Puxa pro cara e já finca no boot. Na moral, esse modo agente dele é muito legal, cara. Caraca. O Hans acho que deve ter ido dormir já. Dorme cedo, né? Velhinho. Tem que lavar a calçada de manhã. Opa, pera.
só de bater mesmo, né? Já tinha começado alguma hora. Larga isso aí, fi. Não quer apanhar de Mikan, ó. Pode se afastar, caralho. Tá. Deixa eu ganhar uns pontinhos, né? Ó. Deixa eu ver o que eu peguei aqui, né? Peguei um monte de chave aí. Olha isso. よし、開いた。こいつは。よし、開いた。Porra, essa? Você quer dos desenvolvedores? こいつは。A foto, tá ligado? よし、開いた。こいつは。よし、開いた。こいつは。よし、開いた。こいつは。よし、開いた。こいつは。おや、たぶん pensando em comprar essa armadura aí。よし、開いた。こいつは。よし、開いた。おや、motorzinho。こいつは。Olha、carcassinha pro carrinho、aí sim、hein。Certo、vai que tem um bebê aí, né。Tá、vamos lá ver o bagulho do dinheiro。Comer alguma coisa. Ah, esse aqui é o maluco que tem umas perguntas aleatórias. Já respondi umas duas vezes. Pergunta acima é sobre... Acima do clube Sega tem um outdoor com, de um dos sete deuses da sorte, o rei guerreiro Bicha Mountain. O que tem na sua cabeça? Faço ideia. Vou chutar a Aurela. Um elmo. É bem que ele dá chance, né? Ai, ai. Faço nem ideia do que ele tá falando. Rapaz, quanto sangue, cara. O importante é que não mata. Tema torcente. Irashaimase. Yoshi, iku ka. Arigatou gozaimasu. ご用意したのは3000万です。もうちょいカッコつけたかったんですが、キューバで集められるのはこんなもんや。これで足ります？十分だ。大変だったろう。恩に着る。何に使うつもりか、ご説明いただけるんですよね。
西谷をおびき出すのに掴んだ。あいつは鬼人会の組員に俺を探させてるんだろう。なら俺の居所も動きも知らせてこっちに出てきたくなるようにする。たっぷり挑発してやるさ。挑発？鬼人会の追い込みでビビってるはずの男が蒼天堀の夜を豪遊してたら、奴はメンツ丸つぶれ。いつまでキャッスルにこもってられるか見物だぜ。それじゃあこの金豪遊のためでっか。せやけどもう鬼人会は結構な数であんたを探してます。これ以上煽ったら西谷にマジであんたをやりに来ます。いいか鶴野、そんな声出してちゃ蒼天堀を楽しんでるようには見えねえぞ。もしかして俺も一緒に？俺だけじゃ一晩で3000万も使い切れねえ。一晩で全部？お前らは500億で俺の命を買ったじゃねえか。今さらはした金だろ。俺にくれてやるつもりで持ってきたんだろうし、派手にやっちまおう。なるべく西谷の目を引くようにな。どうりで事前にどう使うか教えてくれんかったわけや。そうと知ってたらこんな苦労して3000万もかき集めんかった。もう諦めろ。男ってのは一度出したら引っ込められねえもんだ。手始めにこの町で一番いい女がいて酒のうまい店に行く。どの店だ？くっす、わかりましたよ。それやったらキャバレーグランドや。もう abriu grande pra gente, velho。ジャブジャブ使ってるやないですか。キャラやろ、ドマジンはらね。指示堂のやつもそこに呼びます。カマワンでしょ。もちろんだ。よし、じゃあ行くとするか。Bora pra festança, velho. Aí sim. A gente não conseguia acessar ele aí. そうか。この店だったか。キャバレー。Dançou muito aí já, né, querido? ご存知で。ああ。前にも来たことがある。蒼天堀で一番の店ってのも納得だ。E aí, bateu uma nostalgia do zero?Acho que tava no karaokê lá, velho. Kashira, saque にやらせてもらってますわ。いつもは呼び出してもこんな早く来んのにな。珍しいな。シシド。上流。俺までご商売に預からせてもらって、好きなだけ飲んでええとか。ああ。今夜は楽しんだらいい。お前は苦労人だったんだろう。俺は上流ってもんだ。とりあえず今いる客全員に一杯おごらせてくれ。え？嘘！うわ！すごい！今夜はみんなにも楽しんでもらいたいんだな。金が足りなきゃもっと出せ。お、ほんまでっか。なんとまあ。かしこまりました。では上流様、グランド一同真心込めておもてなしいたします。皆様お楽しみのところ失礼いたします。ただいまより皆様へあちらの上流様より一杯振る舞わせていただきたいとのことです。よろしければ拍手をいただけますでしょうか。俺は上流だ。これからよろしくな、蒼天堀。Caralho, isso lembra muito zero, né, cara? よっ、上流様。頭、桐生さんのこれ
人目忍んで生きとった反動っちゅうことですかね。当たり前やろ、他に何がある。これで分かったな。あ、そうです。今みたいな要領で名前を売っていく、すぐに鬼人会の連中が食いついてくるはずだ。西谷の耳にも入る。ええ、まあそれは確かにそうですわ。寄ってくる鬼人会ぶん殴ってりゃ西谷もしびれを切らす。いつまでも部下に任せてばかりじゃいらんねえ。あんたの狙いは完璧に理解しましたよ。ほな次行きましょう。蒼天堀を遊び尽くすんやねえかしら。おう、せやな。もうえやったるわ。次あれです、カラオケ。カラオケ行きましょう。うちの組員も集めますわ。俺が声かけたら速攻来ますんで。Acabamos de sair do karaokê lá. A gente vai chamar mais atenção em grupo assim. Beleza. Rapaz. Ah, dá pra ir pra qualquer canto, né? Fazer qualquer coisa. Me esqueta de Jôrio. Ade ni assonderu sou, yana. Ware zuibun nameta mane shite kureru yaneka. Jôrio. Aitsura kijinkai no mon desu wa. やっと食いついてきたな。遅いくらいだ。鶴野の頭、ジョウリュウは渡してもらいます。文句ないやんな。ドアホ、何寝ぼけとんねん。そもそもお前ら誰や。ジョウリュウはうちの客人。お前らなんぞ顔も知らんさん下に渡すかいな。それが渡せ組の答えっちゅうわけかい。西谷会長にはしっしっかり報告させてもらうで。西谷に言っておけ。文句があんなら直接俺んとこに来いとな。せやないと可愛い子分どもがどんどん痛めつけられるで。まず手始めにお前らからや。上等や。やれるもんならやってみ。ぶっ殺したら。Vai dar porradaria generalizada aqui, né, velho? Será que o Xixido vai rolar nosso time no Coliseu, né? Caralho. よっしゃ来い。うわあ。ねえ、まあジャケットシシでだからね。はい。ちくしょうか。鬼人会の奴らまだまだ来るだろうな。俺らが遊べば遊ぶほど寄ってくるはずだ。ええ、そいつら帰り討ちにし続けとったら西谷会長はメンツ丸つぶれや。確かに辛抱たまらずキャッスルから出てくるかもしれん。ふん。じゃあ次だ。今夜は蒼天堀を遊びきるまでとことん付き合ってもらうぜ。分かってますわ。お前らもええな。へいへいへい。急にどうしました。やっぱりtudo né com eles。Pega o golfe。誰かこの中にゴルフの腕自慢はいるか。自分で言うもおこがましいんやけど、俺はチーとうるさいです。意外だな、ゴルフやるタイプには見えねえ。
よう言われますけど最高やないですか。世界で一番ボールをかっ飛ばす競技や。ほんなら一応勝負といきましょう。あんたが俺のスコア越せるかどうか受けてもらえまっか。ふん、勝負ごとには目がないもんでね。やっぱりいいだろう、乗ってやる。ほな自分から先、打ちまっせ。おら兄貴ナイスショット。こっち、さすがですわ。こらすごい。500 pontos. Não sei se é muito ou pouco. Sir, nem quanto que faz. Ah, é nesse aqui, né, velho? Tá. Por que que eu fiz isso? Shimatta! Ah, é. Com uma puta força violentíssima, tá ligado? Não lembro direito como joga essa merda. Yush! Deixando ir pro lado, tá? Yush! Vamos lá, né? Vamos indo. Ai, ai. A porra. 500 pontos safado fez, né, velho? Deve ser um pouquinho mais fraco. Caralho, quase, velho. Nossa. Porra, achei que ia acertar. É tão perto, né, velho? Ainda temos mais três jogadas. Pra colocar pra direita e esquerda é tipo nessa barrinha amarela e vermelha, né? Ah, tem o vento também, né? Lembrar do vento, cara. Mas direita e esquerda é, né? O... Cadê? Esse aqui fala. E não. Eu tenho que lembrar do vento, velho. Ô, carai. Yush. Mas sim, é o bagulho do lado mesmo. Bom, agora o ventinho tá como, né? Caralho, achei que o vento ia ser mais forte. Parece que 3 metros não é muita coisa, não. Foi tortinho, mas acho que vai dar bom ainda. Fica perto. Yush. Importante que passar uma pontuação dele. Passamos pra caralho, tá ligado? Ai, ai. Tá, tava começando a pegar o esquema, velho. Qualquer coisa, né? やるやないですか? 悪いな. 勝ち負けにこだわりすぎるのが 俺の大人げねえところだ.
Agora que eu vi que o... Eu acho que...全く同感や。そしたら勝者は称えられなきまへんな。これ受け取ってもらいます。金かけてるつもりはなかったんだがな。勝ったもんには賞金を出すもんや。俺もキャッスルでイベントやっとりますんで、気持ちを受け取ってな。O taco ali, o povo fica soltando fumacinha, velho. Caralho, não tinha reparado não, ela. Aí sim. Nossa, o resto tudo tá lá pra baixo. Pô, não vai rolar um cega, não? やめとんのか。ああ、あ、トレタ de novo。 Eita, parece que tem uma galera perigosa aí, velho. Caralho, barulheira da porra, velho. Caralho, consigo acertar esse mano, velho? Ó, a cabeçada. Passou demais no pé do outro ali, velho. Na moral, tosco. Nossa, galera sai atropelando geral, né? Ai, ai. Nossa, não acerta o tigrinho nem fudendo, velho. Nossa, o cara quase caiu na água. Saudade do 5, ó. O 5 acertava facinho, né, velho? Porra! A gente não consegue andar a 5 metros, pô. Yeah!
Caraca, ele tá quase morrendo no nosso time. Vagabundo! Ai. Ah, escapou do socão ali, hein? Rapaz. O que eles vão fazer aqui? Emissuya, seguiu a coisa cara? Comprar coisa cara? Caimunda. Machi no mise mo uroshite kao utte yarou janai ka. Irashaimase. Koko ni wa suutsu mo aru no ka? Narubeku shitsu no ii mon ga ii. Shitsu no ii suutsu o motome de? Deshitara uchi wa Osaka 1 de gozaimasu. Tudo na conta da galera. Queria estar aproveitando, né, velho? Oh, warku ne. Tada, onedan ga shoushou hatte shimaimasu. Yoroshikereba, go yosan o ukagattemo? Kane nara aru nda. Shinpai iranei to omou ze. Ore wa Jōryū tte nda. この辺のスーツに合わせられるもんもあるか？は、はい！少々お待ちを。上流様、ただいまご用意します。このシャツなどいかがでしょうか？有名俳優も愛したハイブランド品となります。もらおう。他にはあるか？こちらのネクタイなどはいかがでしょう？こちらはカシミヤを使った品でして。いいだろう。気に入った。全部包んでくれ。あとは時計とメガネと、それに靴もだ。あんたの方で適当に見繕ってもらえるか。は、はい、かしこまりました。本当にどうもありがとうございます。鶴野、買い物ってのは楽しいもんだな。そりゃ人の金ですかい、当たり前やけど、こうでもせんと金が使い切れん。せや、俺も新しいスーツ買うてくか。あんちゃん、なんかええのある？あ、あります。もう何でも好きに持ってってください。フェイズ1のデリね、ウェイ。なんだそりゃ。ele ganha por comissão。não chegou a colocar, né? Tá, beleza.Bota na conta dos trouxas. Queria o que acabar com a aliança homem, deixando ele sem dinheiro, velho. Nossa, é incrível não ter vindo pedir pra vir aqui, né? No Heavenly. Hara ga hette kita na. Sugi wa koko de meshi demo dou da. O, koko ni meu tsukeru to wa omega takai. Umai to hyouban no mise desu wa. Osha!お前らも好きなもん好きなだけ頼めや。ほんまでっか。こんな店でわしらもご一緒させてもらえんの初めてごちになります、頭。ありがとうございます。鶴野、お前あんまり下のもんにおごったりしてねえみてえだな。あ、いや、そうやったっけな。頭はよその組幹部との付き合いやらでお忙しくしておりますんで、あんまりしもじもと飯食う暇もないんですわ。なら
今夜は汚名返上と行こうじゃないか。な、鶴の。É, levar o chat pra papapá, né, velho? Olha. Eita, nós, hein? Miro yo, Tsuruno. Minna, umasouni kutteru janai ka. Deu fome agora. Ô, omaera sonna gatsukun ya nai. Gochisou wa nigetaru sende. Taku, haji kakasen na ya. Oyaji ni miserarehen de, konna toko. Se ya kedo, kashira. Konna umai mon, washi ga hajimete desu wa. Takai mon wa yappa umai ya na. Naya, nakete kimasu wa. Aho nukase. Douse omaera no shita de aji no chigai nanzo wakaran yaro. Ya, demo honma umai ssu yo. Watta, watta. Sou ka. Hona, mata 3000 man tsukutte minno mo ei kamo na. Kashira. みんなで一緒に食う飯はまた格別ですわな。ふん、酒もうまいぜ、つるの。もう一度乾杯と行くか。はいはい。いや、もう何遍乾杯させるんですか。あんた見た目より相当酔ってるな。3000万使い切る気で飲んでるからな。ほら、お前も飲むんだよ。これ断れまへんで、かしら。ええやないですか。乾杯しましょう。ったく、しゃあないの。お前ら、準備はええか。えい、えい。今夜は好きなだけ下品に贅沢せ。空から金の降る夜や。乾杯。乾杯。乾杯。ふう、うまかった。今夜はほんまにええ気分や。やっぱりたまには下のもんにもええ思いさせんと。こんな機会ができたも上流のおかげですな。ごちそうさんでした、上流。ほんまうまかったです。おきり、上流の兄貴。いや、上流。おい、こら、金集めてきたんは俺やぞ。頭下げる相手ちゃうやろ。まあまあ、頭。恩は着るもんや。着せるもんちゃいます。ち、わかったわかった。言うてみただけや。É a alegria da galera, né? Toda essa loucura deve ter feito cair no radar do Nishitan. Hora de voltar pro escritório. Ah? Nanya, Kiryu-san? Mo asobi kitta yona kao shite. Mada kane tsukai kitte masen yo.もっと無駄遣いしましょう。ですよ、アビリータ。頭もこう言ってますね。俺ももちろんついていきます。そうか。じゃあまあ、他にも遊べる場所があればな。ali é qual que seria o karaokê? Esse aqui, né? Tem um que tá no meio ali, velho.Dá pra fazer todos, será? Vou salvar aqui, só por precaução. Esse aqui tá bem no meio da rua? Não sei que marco que vai dar. Sate, sugi wa dou suru ka? Hitome hiko yutaro yappa onna desu. Kirei dokoro tsurete neri arukimashou ya. Naruhodo. Waruku ne an da na. Ate wa anno ka?おう、お前ら、店回って何人か連れてこい。全員、ナンバーワンのキャストや。キャライ。えい。Meu Deus do céu, velho. Olha isso, velho. Pô, maneiro. Carai, velho. Tanto dinheiro assim? 急に呼び出してすまんな。お前らがおらんで寂しかったんや。シシドウさん、相変わらずやね。どないでっか、ジョーリュー。この子たち、蒼天堀のオールスターです。ふん。確かに悪くね。ジョーリューさんってクールなん？クールなのは嫌いか？お金持ちのかっこいい男は、やっぱりクールやないと。
Ah, lá vai, lá vai. Uchi no kyakujin ni you yuta. Hore, gohoubi. Ah, homma. Domo arigato. Tô vendo dinheiro, cadê o Akiyama, velho? Motto abisasete. Ei, choushi desu wa, Jōryū. Kōyū ga o nozomi yattan to chaimakka? Ah. Nomikomi ga yokute tasukaru. Kane o tsukawanakya nanne tte no mo hitokurō da na. Yū te kureta ra mata itsu demo tetsudaimasu wa. Dochi ka yū to tokui na shigoto ya. Wakatta. Oboete oko. Ogini. Ah, ainda tá com a galera. Pegar um prato de bronze, né? Pra gente vender depois, porque não vai sobrar nada, né? Triste. Ah, lá vem o chato. Gritaria da preula, velho. É muito comédia aí, na moral. Me ajuda aí, velho. O cara tá tombando. Bagunça é apelido, né? Essa parte que gritaria da porra. Isso que eu nem tento falar, velho, que é muito alto. Karaokê? Aí, ó. Segui a economia sem isso, Luzu. Oh, é desse, né? Tás que a cocô. Karaokê arimasse. Corra, Hadeni, sabe, mas, né? Moria, que é como ir para o Urshi. Utai, tá, Ushima, Jô. O Marlon, é, né? Que é ele, te guia? Ei! Motiram dessa. E arimasse! Ursui! Monco é neiota, né? Ó, só tem uma música pra combinar com o clima, né, gente? Pô, não tem a Gentleman, velho. Yoshi, utauka. Ah, só dá pra... Nossa, eles vão cantar todo mundo junto? Eu ia pensando na Samurai, tá ligado? Kono uta o okuru se. Pô, você lembra o karaokê do Like a Dragon, ficar a turma toda junto lá, né? Era mó massa. Ô, caralho, nossa. Tá falando aí, mano, nem tirar a concentração, né? あの子が吹き消し微笑む姿夢見ていたライターで灯したタバコにロマンチックな雪が降り積もる ai, ai.
すぐ愛しいあの子はあいつの腕の中さよなら掘りないプレゼントの下り先のない哀れなサンタクロース世界中が愛で満ちる夜にさよなら俺のサイレンラブ。Comprar a máscara do Michio lá no Coliseu, né, velho? Ah, o Like a Dragon, o Yakuza 7, eu tô com vontade de rejogar, velho, antes de sair o 8. Ainda mais agora, né? De rejoguei, tipo, joguei todos, né? Outra versão desse. Pegar as referências. É, só tem essa pra cantar mesmo. Triste. 思いっきり歌ったな。全員悪くなかったぜ。Joga só a história lá mesmo. Puxando, tá ligado? 体めっちゃ熱くなったわ。俺もです。それにしても上流。あんたなかなかいいのとしておりますな。今度うちの親父とデュエットなんてどないです。俺ら命がけで盛り上げます。終わる。そうだな。そいつはいつか機会があれば考える。Cara, uma coisa que dá pra ir geral era no Autorama, né, velho? Pô, ia ser massa, hein? Não lembro se era pra cá. Ah, o bilhar, pô. Faz sentido. Vai com galera, né? O Autorama ia ser legal. Uou, Pool Bar de cá. Donai desu. ジョリエ、ここで俺と一勝負。ビリヤードでか。いいだろう。おお、自信満々、中華屋。昔ハマった時期もある。だが、挑まれたからには手加減できない。しかもプッパ。お二人で勝負でか。おもろそうですな。ビリヤードは頭も相当やります。なるほど。そう来なくっちゃな。なら、楽しませてもらうさ。Ah, dá bola 9, né, mano? Isso aqui é uma sacanagem, mano. 手加減しないぜ。Será que a sacanagem venha pro meu lado, né? Pegar o mouse aqui, né? Bem. Ah, tá. Dá pra controlar a direção, né? Vamos começar, hein? Ó, vamos começar. Boa. Caralho, todo mundo perdeu contra ele? Porra, gente, aí é foda, hein? Ó, já tô até triste. É que é foda, que importa é quem derruba a última, né? Que é foda. Nossa, ferrou pra ele, né? Ah, se bem que é tanto faz, né? Zannen deshita. Oh, é. No amador lá, os caras não faz. Ih, rapaz, e aí? Aí a última agora fica 8? Achei que perdia quem derrubasse a 9 antes da hora. Carai, velho, já entendi. Donna mon desu. Kusso. Não, pera.
Nossa, eu não sabia disso. Eu não sabia disso, que era só derrubar a 9. Tipo, lógico, tem que ser usando outra, né? Eu não sabia não, achei que tinha que... Ela tinha que ser a última mesmo. Tipo, quem derrubasse antes da hora perdia. Caralho, vai tomar no cu. É, gente, não deu pra mim também não. Achei que mesmo assim, usando outra bola, quem derrubasse a 9 perdia, tipo... Que nem da bola da par ímpar lá, derrubar a 8 acaba, tá ligado? As listradas, quer dizer. É. Cara, isso foi muito triste, mano. Makeka. Kekkou jishin wa attan da na. Dada no magre desu wa. Return match nara itsu demo ouke shimasu. Bom, se é pra perder, é bom que já perdeu rápido, né? É verdade? Pô, achei que eles iam no Heavlin, mano. Tô triste, não tô feliz. A gente sempre esquece uma mala aqui, né? Ó.鶴野です。どうやら西谷がキャッスルを出たらしいですわ。有名な作戦が当たったのかもしれません。桐生さんに怒り心頭っていうことやろ。よし、西谷が船を降りたとしてやつはどこに向かう。桐生さんを追ってくんなら蒼天堀でしょうが、まだ正確な場所まではそうか。 会長がどこにおるかは俺の方でも探り入れてみます。せやけど、キャッスル出たんやったらどうとでもなりますわ。あの人には悪いですが、しばらく動けん体になってもらわな。ほなまた。なあ、上流、ちょっと。今あんたのことで情報入ってきたで。ん?基人会がキャバレーグランドに怒鳴り込んでるんやって。 上流出さんかー言うて。まずいな。グランドに迷惑かけちまったみてえだ。な、うちのネットワーク役に立つやろ。ああ。基人会は何人くらいいる？ 20とか30言うてた。結構な数だな。ほっとくわけにもいかねえ。わかった。ありがとうな、赤目。 えらいこっちゃ。ああ。 Estamos no rank platina, gente. Partidas adicionais, áreas de platina na casa. Ana? Agora liberou o segundo andar das paradas lá, né? Cara, até que é tranquilo, né? Chegar no platina, né? Cara, acabou de falar isso porque tá mandando mensagem, né? Partida patrocinada. Quero estender minha gratidão. Nanana, perto da sinuca na sala VIP. Eita, nós. Técnica aqui pra gente botar, hein, gente? Mais uma cordinha isso aqui, velho? Tem coisa que não liberou, né? Vou colocar esse aqui, velho. Vai ser bom, né? Pra gente sair desviando meio de quando tem muita gente. Somente no Coliseu aí.
Tá um inimigo perto de outro inimigo, tá. Essa vida deve estar cheia. Quase nunca tô com a vida cheia, né? Vamos gastar umas pontinhas aqui. Inimigo pouca vida, beleza. Tá um pouquinho dano, então. Tá, depois eu vejo mais. Jôryu! Jôryu! Mas não vai dar pra gente ir no colisão, não? Bom, acho que o tio não... Eu queria ir lá no colisão ver os itens novos que estão vendendo, tá ligado? Talvez no táxi. Que agora o cara saiu de lá, tá ligado? Podia ficar lá de boa, ó. É, pior que não dá pra eu ir, não. Triste. Tô ligado, eu posso chamar o seu táxi celular. É mais caro. Ó. 1.100, mano. Mas se eu tô do lado do táxi, não tem que chamar no celular, não. É mais caro, pô. Tá achando que... Alguém vai te buscar onde você tá? Custa 1.100, o táxi normal é 660. É, é mais caro. Esse jogo é de boa, né? Mas se fosse num 6 aí... Ah, pô, isso aqui é do barco lá, né? Foda. É, acho que vou ter que fazer a principal aqui pra liberar o... O... Coliseu, né? Oxi, agora pronto. Dá essa porra aí, velho. Ah, não dá pra usar, será? Caralho, fiquei pegando fogo mesmo lá. Não é assim que usa a bola, né, gente? Ó. Ah, pena que quebra, né? Queria usar nos caras esse... Fogo aí, velho. Tema torceu. Deixar o coliseu liberado, né, velho? Não, triste pra nós. Esse cara já tava morto, tava sangrando. Nem precisava ter feito isso. Yeah!
Rapaz, que bica gostosa. Shibaraku netero. Quer alguém que pra conversar com os clientes lá do roxo? Que tá bom? Gente, eu não vou muito naquele clube, mas nunca falam bem dele. Parece que ele é arrogante e não demora pra partir pra violência. Oxe, não sei, mas bota esse clube frequente. Acho que tem alguém difamando o cara, pelo jeito, né? Rapaz. Irasshaimase! Achei que precisava comprar isso aqui. Ponto final com os cavaleiros brancos. Dá pra gente fazer isso aqui, né? Bora, Zaza. Oi. Homem, está mais pra meninos. Oi. Oh, porra. Caralho, trouxe mais ainda. Rapaz, olha. Tá todo mundo em peso aqui agora. Rapaz, isso aqui vai ser doido. Assim ainda deu uma galerona aqui, né? Motto tanoshimasero ya. Rapaz. Pimba. Faltou ele agora. Caralho, ele girando é muito bom, velho. Caralho, largou o bagulho também. Cara, é muito comédia, na moral. Caralho,
Top. Pode acusar, não é melhor contra boss? É sim. Em dano geral, sim. E você venceu, você ganhou mesmo da gente. Eu cumpro a promessa, pare com isso. Oi. Gostei de você. Daddy. Vou te comer, ó. Você é forte, mais forte do que eu. É bacanudo, tem dinheiro. Eu quero ser que nem você. Aí, ó. Vai entrar pro nosso time, velho. Eu acho. Ah lá. Caralho. Tem bastante vida. Líder da gangue Cavaleiro Branco e Sotembori. Seu estilo lança a mão de seu corpo robusto. Capaz de suportar ataques que apagariam uma pessoa comum. Não é possível. Saiu o Pavões Vermelho e veio os Cavaleiros Brancos. Agora vai vir outros, velho. Uma coisa. Borboletas pretas, velho. Ai, meu Deus do céu. Aí não tem fim, né? Ai, ai. Aí é foda. Vou até comer. Caralho, sempre quando eu preciso de live, paro pra comer. Eu tô perto desse lame aqui, né, mano? Falou. É. Acontece às vezes de bater no ar com a portinha. Kinittaze. Yoshi, iku ka. Arigatou gozaimashita. Eu me lembro de quem vai lançar no mesmo dia do que o Yakuza 8, né? Nossa, quanto carro aqui. Yo. Eita. Kyou wa kono mise kashikiri ka? Oh, odore, Jouryu. De 3 agora? Omaera. Kijin kai da na. Kuarev Keira. Kochi no sagasu tema o habuite kureta ka? Ai, carai. Jōdeki na ikai. Ona washiro de. O mae no ikiru tema habetare. Tá faltando gente, não? Olha o Zang zoando. Encontrar o Majima lá. Pô, o Majima tá mal sumido dos jogos, né, velho? Deotta, né? Tinha que sair um jogo dele mesmo, né, velho? Agora sim. Agora vai ser problema. Ui! Ai! Esse cara com taser é a caralha toda, velho. Vai lá, joga no meio da galera lá, essa porra das pardias. Esquece, cara, velho. Não sabe como muda o alvo, mano. Tipo, mudar o alvo assim, eu já tentei colocar por direção pro lado. Nem outros jogos assim, né? Nessa pegada. Né? Foda isso. Caralho, que da hora. Rapaz, nunca tinha visto ele fazer isso, não. Pede contra a arma, cara. Caralho, velho. Esqueça que segurar pra esse bagulho, né? Bom, nessa hora assim é bom, né? Usar bagulho ridículo.
上げていくぜ。おら、うん、あら、acho que esse cara não anda mais. おら、おら、好きだ。Rapaz, é no meio da galera ali só tomando, velho. Vai deixar eu tirar a espada dele mesmo, né? Nossa, vagabundo. Carai, velho. Que tá acusando o laço da Mulher Maravilha? Fazer esses bandidos falar a verdade? Ó. Tatanakute ii zo. Mada itai me ni aiten nara tome nei ga na. Kusuge. Nishitani wa doko ni iru? Kyassuru kara oritan daro? Kijinkai wa 闇に潜ったとこからが真骨頂や。敵に回したが最後、いつどこから刺されても不思議はない。もう枕高くしては眠れんな。お前も親分の居所を聞かされてねってことか。ここにいる他の連中も。おうよ、わしらは知らんで。知ってたとこでずっと口割らんがね。要は親分に信用されてねえんだろ。威張っていうことか。ほなお前らみんなただの三子たっちゅうわけかい、このボケが。チンピラが人の店めちゃくちゃにしよって、この始末どないしてくれるんや。おあんた、上流様、おかげで助かりましたわ。こいつら急に店入ってきて、私ら監禁したんです。女の子たちもみんな怖がってもうて。いや、こんなことになったのは俺のせいだ。すまなかった。全部弁償する。そんな。弁償やったらこいつらにさせますさかい。どう見たって悪いのはこいつらやん。それはどうでしょうね。花はこちらのお店に被害が出たのは想定外だったんでしょう。が責任の一端は上流にあります。えい。ですのでご心配なく。おっぱ。弁償は私の方からさせていただきますよ。被害額のお見積もりだけいただけますか。どこのどなたか存じませんが、ありがたく頂戴します。私は花輪と申します。以後お見知りおきを。花輪様、どうも大喜利。あなたも本当に立場をわきまえてるのか。
ずいぶん目立つご活躍で。500億の仕事だからな。手抜いたらあんたらの顔も潰れんだろ。西谷をキャッスルから降ろしたまでは良かったが、そこで早くも行き詰まってしまったということでしたね。まあな。逆に西谷はいつどこからあなたを襲ってくるかもわからない。彼が本来の力を発揮すればターゲットは気づく前に殺されてしまう。それが殺し屋の怖さです。事態は進んだように見えて、実はかなり危険な状況になったのでは。わざわざそんな嫌味を言いに来たのか。敵は近江連合でも抜きん出た力を持つ組織です。鬼人会の名前なら私だって以前から知っていました。渡瀬が彼らを警戒するのも道理です。あなた一人で敵に回すのは自殺行為ですよ。西谷の居所さえ分かればそうでもね。でしたら考えることです。敵の気持ちになって次にどんな手を打ってくるか、もしくはどんな手を打たれたら相手が一番嫌がるのか、そこをついていけば相手を思い通りに動かせるはずです。例えば闇に隠れている敵を引きずり出すことも。相手が一番嫌がることか。なるほどな。極道にこんなアドバイス、釈迦に説法でしたね。グランドの弁償と後始末はお任せください。あなたには500億の仕事に専念していただかないと。Eu não sei, tinha até esquecido desse meme. Zero desu. Kiri-san? Yube, Nishitani wa Ochiya mita ga mada tari nakatta to mieru. Carai, velho. Motto aitsu ga iyagaru koto o shiyou. To iimasu to? Aitsu ga ichiban daiji ni shiteru mon wo ubatte yaru nda. Eita! Será que vamos destruir o Coliseu? Kyasuru wo na. Vixe. Ai?私組の兵隊を集められるだけ集めてキャッスルに向かわせてくれ。俺もこれから向かう。海将の西谷が船を降りたんだろ。ならキャッスルの警備は今手薄になってるはずだ。それはキャッスルを乗っ取るちゅうことでっか。ああ力ずくでな。いや、ちょ待ってください。そんなにしたら渡瀬組と鬼人会でドンパチや。ねえ、それを避けるために会長言わしたるんが俺らの計画やないですか。分かってる。お前らバレねえように目出し帽でもかぶりゃいい。大道寺を不当で襲ってきた時もうまくいったろ。そりゃそうやけど、もう一回スマスクだったね。今回は近江の身内が相手なんです。大胆すぎません？鶴野、お前は俺がキャッスルに着くまでに腹を決めとけ。悠長にやる気はねえんだ。俺は一人でも行くつもりだからな。わかりましたよ。俺も渡瀬組の頭や。今腹を決めました。すぐキャッスル行きます。いい返事が聞けてよかった。じゃあまた後でな。É, vamos ter que ir pra lá. Fazer dinheiro, né, velho? Ó, é bonito demais, né, velho?Ele botou a máscara de Hania de novo, velho. Ai, máscara feia da porra.するの。Hey.
思ったより頭数が揃わなかったんだな。ポイザーね。おっつけすぐに来ます。せやったら少し待ちましょうか。いや、敵も大した数じゃねえ。ここにいるメンバーだけで十分だ。カライ、タフラカ。タボン。俺としては結構おるなという印象ですが。ジョーリー、我よう来たやないか。お仲間連れて強気になったんか。キャッスルの総力を上げてもてなしとるわ。いい感じの煽りやな。やっぱ勝ち込みはこうでないと。ああ、向こうも張り切ってるようだ。行くぞ。Carai, velho. Nossa, agora virou um motor gigante, né? Nossa, deixa eu até baixar um pouco mais o som aqui, porque pelo amor. Saca mais um cigarrinho, pô. Acabou. Ó, não mata, não mata ele. Ai, velho, na moral. Oh, pode não. Ai, caralho. Eu esqueço de segurar da essa zica toda. Um chutinho de merda nele, tá? Passar na loja ali depois, é, comprar mais cura. Não, o sapato é legal, tá, mas é muito tosco, tá ligado? Você só na zoeira. Eita! Kiryu-san. Caralho. Kune no seigyo mo ubai mashita. Mou castle wa kanzen ni orera no mon desu. Isso demo suki na toko ni ugokasemasu wa. Seya kedo, eien desu ka ne? 下手したらこの船かなりやばいことになります。今回マンチアレでバコケリコプチェガ。それが狙いだ。西谷に今の状況を教えてやんなきゃなんね。いつまでも隠れてちゃキャッスルをなくすってな。ほな早速船長に出せ言うてきますわ。ビロヘイダポハトだけで。続いてニュースです。大阪湾へ船籍不明の巨大コンテナ船が侵入。海上保安庁の呼びかけには一切応じず、1時間ほどして再び沖に向かって姿を消したとのことです。コンテナ船は世界最大級の大きさとみられ、船橋部分にはなんとお城のような建造物が確認されています。他にもライトアップされた建物が並んでいるように見えます。海上保安庁は船籍不明のコンテナ船が日本近海の航路の安全を脅かす可能性があるとして引き続き調査を進める方針とのことです。
só mostrar que tomou e vazou. Hanawa desu. Goirai no Kyatsuru no douga, sakihodo houdou ni nagashimashita. Ah. Sasuga ni shigoto ga hayai na. Tasukatta. Imagoro Kijinkai no kaichou e mo houkoku sarete iru deshou. Nakanaka ii te desu. Kore de Nishitani wa ugokazu ni iraremasen. Houdou keba kare wa Kyatsuru o seken ni sarasarete subete o ushinau. Konkai no houdou ga sono keikoku de aru koto mo rikai suru hazu desu. Sate, deva kare wa tsugi ni nani o shite kuru deshou. Ore ni renraku o toru to shite kuru hazu da. Soshite Nishitani ni totte, ore to kakujitsu ni renraku ga toreru to wakatte iru no wa tsuru no daru na. Yahari gokudo というのは人に嫌がらせをするプロですね。また何かあれば言ってください。それでは。鶴野です。これは西谷会長。ええ、俺もさっきニュースで知りました。まさかあのキャッスルが乗っ取られるなんて、ほんまに信じられませんわ。アプローチマイスケース。あ？上流？やつがキャッスルの乗っ取り犯？いや、そんな。この間は確かに蒼天堀で遊んでましたがね。一応客人としてもてなしとっただけで。せやけど、もちろんやつには俺の方から連絡つけます。はい。ほな、そちらの番号に連絡させますんで。ええ、わかりました。失礼します。Caralho, tem que ganhar como melhor performance no TGA desse ano, né? お聞きの通りで。西谷会長が連絡してくれ言うております。お前はグルだって疑われてねえのか。疑われないわけあります。だとしても、西谷はなんで身内の渡瀬組がこんな動きをするんか見当もつかん。せやから白黒はっきりせんうちは。下手なこと言えんちゅうわけや。なら、こっからは短期決戦で行かねえとな。俺らがグルと捕まれる前に、西谷を潰す。しくじりや、渡瀬組と鬼人会は正面からドンパシだ。東条会との合同解散は、計画倒れになっちまう。ええ、確かに。その通りや。遅かったじゃねえか、桐生さん。俺の名前は上流だ。時間がかかったのはお前に送る写真を撮ってたもんでな。写真？今送ってやる。いい船だ。札に没収されるのはもったいねえ。これは。カラル。何の真似だ。てめえ何が目的だ。酒にふっかけてきたのはそっちだ。お前が俺に絡んでこなきゃこうはならなかったんじゃねえのか。とぼけやがって。なら死んだはずの桐生一馬がなんで近江の船に乗り込んできた。ただ遊びに来たって。そんなもん誰が信じる。鶴野も獅子堂もグルだろ。あ？お前なんとか言え。電話に叫んだとこで誰も怖がっちゃくんねえぞ、会長さん。なるほど、上等だよ。ならこっちに顔出してもらおっか。やっと誘ってくれたな。その言葉待ってたぜ。蒼天堀にゴルフセンターがあるな。明日あそこに来い。うちの若頭を迎えに行かせる。お前は来ねえのか。心配すんな。おとなしく案内係についてったら会ってやる。
あんたはもう俺のこの手でやらなきゃ気が済まねえよ。楽しみにしてるからな、キリルさん。いらっしゃいませ。ありがとうございました。鍵か。いらっしゃいませ。ありがとうございらっしゃいませ。どうするかな。Opa, deixei mutado. Ai, ai, ai. Ah, ia ver se liberou alguma coisa loja lá, tá ligado? Tinha alguém que falou pra ele no saguão dar contrato lá, né? Eu acho que alguém tá na sala de jogos também pra ver se é os caras do que a gente ia acertar lá. Partida jogatina foi desbloqueada. Olha o cara pra dar o rank do ouro lá. Tá em 300 mil ainda? Vou pedir uma indicação. Só uma máquina de super defesa. Máquina de super defesa é o nome dele. Entendi. O jeito tá aqui, ó. Seus músicos me dizem que você é um lutador do Coliseu. Eu tenho uma proposta. Um tempo atrás, eu também queria ser lutador, mas uma lesão acabou me forçando a desistir do meu sonho. Ainda assim, não consegui abrir mão dessa paixão. Por isso que eu administro uma companhia que produz nunchakus, cacetetes e várias outras armas. Agora, 15 anos depois, aperfeiçoei minha obra-prima. É o melhor cacetete já criado. Uma maravilha. Dispara dois... Aí os poderosos. Que merda é essa? Você tá tão impressionado que não sabe o que dizer? Olha, eu queria muito exibir essa arma em uma partida no Coliseu, mas... Infelizmente, esses ossos velhos não dão mais conta. Por isso que quero que você mande ver esses cacetetes. Não vou aguentar se a minha obra-prima ficar numa prateleira. Excelente, eu tava torcendo por essa resposta. Mas ele não é uma arma muito fácil de manusear. Se você não tiver a força necessária, não vai conseguir liberar todo o poder dela. Acho que alguém que consiga passar todas as partidas do rank ouro deve ser capaz de usar. Ah, eu já fiz os ouros. Isso é, sabia? Manda ver com o cacetete, entendi. Mais alguma coisa aqui? Nossa, tem uma coisa lá em cima, velho.
Quando eu ria, os homens de body e maquiagem estranha na TV pareciam tão distante. Body e maquiagem estranha. Será que é aquela maquiagem que eu usei uma vez lá? Kagika. Dá pra ir na piscina? Dá, ó. Do jeito mais tosco, mas dá. É uma maquiagem que eu usei, mas o quê? Vai ter que ver os nomes lá também, né? Alcance é como vem, gente. Olha como tava o visual novo lá. Tinha mostrado ainda. É, cadê o platina que o cara patrocina? Ah, não, é no torneio, né? Patrocinada. Aqui do cacetete, né? Vamos ver. Acabou aí. Platina, hein? Será que temos o que é preciso? Assassino de gai. Ih, rapaz. Jorio virou o corvo, gente. Aquela história de tirar laser. Não dá pra usar o cólera, né, com isso aqui, velho. Opa, e aí, Bruno? Boa tarde, bom dia. Caralho, sempre levanta tomando, né, velho? Tem que tomar cuidado aqui, que senão já era pra mim, né? Ô, oh, caralho, tem que defender, mas não deu. É, foi o que atirava uns trecos lá. É, então, eu achei que ia ser um em cada mão. Entendi, não. Ai, tem galera. Nossa, foi essa ainda? Caralho. Time bem boss, caceta. O melhor foi o bagulho de raio lá, mano, de choque. Nossa, tem um monte aqui do platina, olha isso. Meu Deus. Nossa, 1 milhão de poder. Paga 4 milhões. Caraca. Nossa, eu acho que eu não chego nem perto disso aí, velho. Caramba. Mas paga 1 milhão e 200. Ai, mas só pode 4. Vixe Maria. 483 de poder. Nossa, tem que upar muito a galera, velho. Ih, nossa, nossa, nossa. Caralho. Tão complicado o bagulho, hein, gente. Ó, esse aqui no ur. Isso aqui é o máximo que dá pra apostar mesmo, né? Possível. Como é que eu não tenho muito mais dinheiro também, né? Ah, eu já tenho aumentado o hit, pô. Tipo.
Você em hit, cara. Aí complica, hein? Ah, eu sou o corvo, pô. Como assim, corvo, cara? Último samurai. Ixi, não dá pra usar o Yakuza. Toma. Moarika. Caraca, ele tá deliciando, tá, não? Vou tentar um platina aqui, vamos ver. Ah, porra, esse aqui de só 4 é foda, hein? Porra. Tá aqui, rola? Talvez isso aqui role, né? Vou montar uma outra equipe aqui, só com 4. Talvez com o nosso time top aqui, velho. Ah, o outro tá treinando ali, que eu ia botar. Tinha que ter mais um de ataque, velho. Esse aqui, ó, ele tá treinando lá. Recuperar a vida. Aumenta muito a defesa. É, esse aqui... Os dois praticamente a mesma coisa, só que esse aqui tem mais ataque, ó. Do que o build. Ah, tá bem melhor. Vambora. Pô, você tá ok. Vambora. Não pode participar do Coliseu. Não, é o que tá lá no bagulho, né? Caralho, o que confirma essa merda então, mano? Bora. Que eu posso. Pode participar quem aqui, mano? Madima não. Não dá, precisa ser 4 verdes. Não consegue com vermelho e azul. Tem a ver isso, é? Nossa, pior que tem cor, né? O que, que as cores. É tipo. Ah, é o tipo, né? Entendi, deixa eu ver. Tava isso mesmo lá? Aliados verdes com poder de cura. Ah, que merda. Verdade, mano. Aqui é azul. Nossa, que bosta. Gostei não. Pior que o verde bom que esse aqui tá treinando lá, né, velho? Então. Cara do luta livre. Ficou bota, hein, mano. Tá, isso aqui. Tá. Não tinha prestado atenção, que era um bagulho de ver. Achei que era só 4. E ainda tem essa. Além de ser só 4, ainda tem a cor. Caraca. Ah, esse aqui não é aquele prédio lá em Oscar que tinha subindo ele os andares, né? Ou não? Ah, não, é o bagulho de gol ou de beisebol, né? Não aumentei o hit de novo, velho. Deixa eu baixar um pouquinho de novo, porque pelo amor de Deus, essa parte. Só que se aumentar o hit é foda, mano. Já vi que essa luta aqui tem que colocar coisa contra a do Amém. Nossa.
Caralho, que tamanho dos caras, velho. É logo três. Pô, tem que pegar a cueca de 50 milhões lá, né, velho? Aí não vai ter nada mais. Status negativo. Caralho, velho. Nossa, chatice isso, mano. É, sem o negócio de imunator do amigo vai ser foda, hein? Caralho, quero chegar nos caras mais fracos ali, velho. Nossa. O bagulho de ator do amigo chatão. Ah, vamos tomar e bater. Caraca, velho. Moral. Sorte ter o Daigo ainda e o cara do combine pra curar aí, velho. O Kaito tá quase no saco. Uou! Opa, um já foi. Ou dois, sei lá. Desce a mão, desce a mão. Top. É, o problema era esse maluco atordoando aí, né? Caralho. É só, tipo assim, se atrapalhar muito, bota lá algum equipamento, né? Que deixa imune atordoamento. É isso. Aí, pelo jeito, daqui pra frente vai dar uma complicada esse platina aí, né? Esses aqui de cor, né? Aí aqui é normal. Ah, dá pra ver o que que tem antes, né? Ó, armado com eletricidade, aí dá pra dar uma preparada antes, né? Show de bola. Ó, tem que lembrar disso aqui, ó. Tem que comprar mais cigarro depois. Pô, mas é foda, né? Juntar 50 milhões, caraca. Isso aqui é tipo assim, é mais no... Depois que você já tiver feito tudo, upado tudo aí. Aí vem pro Coliseu só farmar esse dinheiro aí. Pra colocar isso aqui, ó. Aí fica resistência ao sangramento, atordoamento, queimadura, choque. Tudo. Tem que falar que dá... Mano, 950 de ataque. Puta que pariu. O bagulho é violento. Mas esse aqui também já é bem bom, ó. Tanto de defesa. Mas acho que se for pra gastar 8 milhões aqui, melhor já tentar juntar o 5. Obrigado, gozaimashita. Bom. Mas... Gente. Por enquanto, por hoje é só. Aí depois a gente volta lá pra Sotenbori. Vou deixar aqui, qualquer coisa eu dou uma farmadinha off aí, né? Coliseu, porque é legal pra caramba esse Coliseu. Mas não vira, né? Ficar fazendo em vídeo. Mas em live, talvez, mas, né?